E a falta d'água em Santo Amaro das Brotas, hein, gente? Agora, dá para acreditar? Você suportaria 3 meses sem água nas torneiras? Não é possível um negócio desse. Mas 3 meses, Serginho? É, 3 meses. O pessoal de lá espera uma atitude urgente das autoridades competentes. E cadê essa atitude, hein? Essa moça que sempre tem muita atitude, Sara Medeiros. Minha querida, como é que fica uma situação dessa, moça? Pois é, Sérgio, os moradores de Santo Amaro das Brotas estão enfrentando uma dificuldade imensa com esse abastecimento irregular, que já está durando isso 3 meses. Passa um tempo com água, outro tempo sem água, ou seja, um caos. Não dá para prever a situação. A gente recebeu hoje o vídeo da dona Vilma e da Fabiane relatando esse problema. Vamos acompanhar. De domingo a domingo, ó, minha filha aqui sem nenhuma gota d'água. Janeiro, fevereiro, março e nós já tá em abril. Pelo amor de Deus, ajuda a gente. Eu sou Fabiane, da cidade de Santo Amaro das Brotas, e eu venho através dessa reportagem pedir por tudo que é mais sagrado às autoridades de Santo Amaro que resolva esse problema da DESO, selecione isso pra gente, porque faz 3 meses que a gente não tem uma gota de água nas torneiras. Veja pra aqui, ó. Não tem uma gota de água nas torneiras. A gente compra água para beber e agora está tendo que comprar água para o consumo. Então, Sérgio, a gente entrou em contato com a DESO, a gente recebeu a seguinte resposta de Flávio, né, que é o diretor de comunicação da DESO. Já vou começar falando que ele disse que ainda hoje vai estar encaminhando carros-pipas para o abastecimento dessas pessoas que estão passando por esse sofrimento. E na nota ele informa que a cidade é abastecida por um riacho e um poço artesiano. Porém, o riacho secou, deixando a cidade só com um poço e manobras estão sendo feitas na cidade, como eu disse, né? Então eles colocam água numa parte da cidade, depois coloca para outra por conta aí desse riacho que acabou secando. E dizem que o setor está providenciando a perfuração de mais um poço na região para solucionar esse problema. Então as pessoas, né, vão ter que ter um pouco de paciência, né? A gente está passando por um período de estiagem, riacho secou, um poço artesiano apenas para abastecer a comunidade, está tendo essas manobras, outro já está sendo, né, providenciado. A gente espera que isso seja feito do mais breve possível, porque imagine ficar realmente sem água, é complicado, e que o carro-pipa está sendo encaminhado hoje, e a gente, né, já deixa aqui como sugestão que não só hoje, mas que seja um ato aí contínuo para que as pessoas não sofram tanto com esse desabastecimento de água. Sérgio, também tem manutenção corretiva, né, da DESO, que está hoje, no dia de hoje, deixando desabastecimento alguns municípios, entre eles Itabaiana. Daqui a pouquinho eu volto detalhando melhor também essa situação nessa cidade de Itabaiana e uma outra cidade também. Daqui a pouco a gente volta. Beleza, beleza. E atualiza também, vamos acompanhar atentamente essa situação insuportável. Afinal, são 3 meses, não dá para aguentar. É uma coisa inadmissível. A gente recebe as justificativas todas, mas eu fico imaginando aquele pessoal durante 3 meses com essa secura toda, hein, Sara? Pois é, como a senhora disse, né, para a gente conversando aqui pelo telefone, que eles estão tendo, inclusive, que comprar água, né? Além, né, de todos os custos, a gente sempre lembra, né, a gente está num período realmente muito difícil para todos, né? Pandemia, tudo mais caro, uma caristia. Além de pagar a conta de água, você ainda tem que comprar água, muitas vezes, até para ter que tomar banho, não só para beber e cozinhar. É complicado, Sérgio, bastante complicado. É, não dá, não dá não. Tá realmente muito complicado. Muito obrigado, Sara.